Vamos agora a São Mateus para saber detalhes das operações da polícia nas últimas 24 horas em Conceição da Barra e também em Vila Valério. Boa noite, Jota Barbosa. Olá, Dani Cariello, boa noite para você, boa noite a todos que nos acompanham aqui no Link Espírito Santo. É isso mesmo, Dani. O alvo da operação em Vila Valério foi a zona rural do município, onde foram encontrados 11 quilos de maconha. Em Conceição da Barra, 3 homens e 1 adolescente foram conduzidos para a delegacia. Às 4 da manhã dessa quarta-feira, os policiais já estavam nas ruas com o objetivo de cumprir 6 mandados de busca e apreensão. O primeiro alvo da operação foi um adolescente de 17 anos. Apontado como líder do tráfico de drogas no bairro Santo Amaro, em Conceição da Barra, e suspeito de homicídio que aconteceu no mês de maio. Durante a operação, além do menor, foram presos 2 homens de 22 e 52 anos e uma mulher de 39 anos, todos envolvidos com o tráfico de drogas na região. Já em Vila Valério, noroeste do estado, com auxílio de cães farejadores, a polícia apreendeu no córrego Santa Cruz 11 quilos de maconha que estavam enterrados dentro de um tonel. Foram encontrados também diversas balanças digitais e outros materiais para o embalo das drogas. Não houve prisão dos envolvidos. E mudando de assunto, o novo mapa político na região norte, o PSB, elegeu o empresário Erivan Tavares, prefeito de Conceição da Barra. O prefeito eleito disse que uma de suas preocupações é resgatar o turismo em Conceição da Barra, que, segundo ele, é um dos combustíveis da economia. O turismo, que é o combustível do comércio de Conceição da Barra, então temos que, já estamos montando, não, finalizando nosso calendário de 1º de janeiro a 31 de dezembro de 2025, para fazer bem feito, fazer organizado, fazer a divulgação em toda a nossa região do Espírito Santo, de Minas Gerais, da Bahia, do Suzão aqui da Bahia, para as pessoas voltar de novo, voltar para Conceição da Barra, que fugiram, o turista abandonou Conceição da Barra. De acordo com o prefeito, entre tantos objetivos, uma das suas missões é fomentar a pesca. Vamos de novo reativar nossa pesca, nossos frigoríficos, para agregar valor na pesca, nos pescados, tá certo? Isso é uma preocupação, porque Conceição da Barra, ela tem que viver e sobreviver muito bem com turismo e pesca. Olha, nós temos aqui um mazão, que nós temos a pesca de camarão, que é forte, de peixe, e não é valorizado. Afirmou estar alinhado com o governador Renato Casagrande para fortalecer as obras que estão em andamento. Recebi o telefonema do governo, do Renato Casagrande. Disse, olha, você está sendo o primeiro prefeito eleito que eu estou ligando. Disse, mas o governador ainda tem 20% das urnas. E ele falou, vá para a rua que você já está eleito. Aí eu vi o gritão, o pessoal gritando lá fora que tinha encerrado a votação e de fato veio a vitória. Estamos bem alinhados com o nosso governador. É um governador que gosta de toda a cidade capixaba e principalmente de Conceição da Barra, aonde ele foi governador do estado e foi prefeito da Barra, que hoje tudo que tem na Barra o governador não esqueceu. Mesmo tendo um prefeito que não teve compromisso com o nosso povo, com a nossa cidade, mesmo assim o governador esteve presente. E tenho certeza e garanto que o governador vai contribuir na nossa gestão, vai ser presente, isso eu tenho certeza. Muito bem, Dani, esses foram os nossos destaques de hoje aqui de São Mateus e região. A gente volta amanhã, viu? Forte abraço e até lá.